testando. Boa noite. Não sei se está online já. Vou esperar meu convidado entrar. Salve, Samuel, que entrou aí. Estou iniciando aqui uma live de lançamento. Se der para ouvir, se estiver tudo certinho, me avisa. Deixa eu convidar aqui o Juan, que é o autor. Ah, que bom, Samuel. Obrigada. Inclusive, eu tô para conversar com você sobre o seu livro que eu li. Livro lindo, gente. Que livro lindo, Samuel. Maravilhoso. Mas depois a gente precisa bater um papo também. Vamos esperar um pouquinho o autor Juan Castro chegar, para a gente começar esse bate-papo. Se você puder ficar por aí, Samuel, vai ser bacana. Menino, não para não. Eu achei que livro espetacular. Eu e o Eduardo precisamos nos encontrar contigo para a gente conversar sobre esse livro, gente. Maravilhoso. Eita, cadê o autor? Bom, vou ir conversando com você, Samuel, ou quem for entrando aí. A gente vai falar sobre esse livro aqui, Interpretação de Muitos Mundos, né? Um lançamento que, bom, o lançamento é hoje, mas ele já está circulando por aí. Estou só esperando o autor. Aê! Juan, entra aí. Oi, nós. Alô? Aê, aê, tô Me te ouvindo, ouve? só não tô te vendo. Beleza, eu Beleza. tô te ouvindo bem. Deixa só minha imagem aparecer. Peraí, eu acho que a câmera tá invertida. Peraí. O telefone está Aê. pedindo outro já. Boa noite, vamos lá Pronto. começar então. Boa noite, Juan, boa noite para quem Boa está aqui com noite, a Laís. gente. O Samuel já
já deu um salve aí pra gente. Samuel é um autor incrível também. E boa noite para quem vai chegar, para quem tá chegando. Eu sou a Laís Oliveira, para quem não me conhece, sou formada em Comércio Exterior pela Faculdade de Tecnologia, sou articuladora da editora Versus Encantos, em conjunto com o Eduardo Kawamura. O Eduardo não pôde estar aqui com a gente hoje por motivos de saúde, mas em breve ele está aí de volta, né? E muito obrigada, Juan. Melhor. Muita felicidade, né, de poder estar aqui com vocês, com você, Juan. Vitor entrou aí. Boa noite, salve, salve. Eu já vou passar a palavra para você, Juan, né, nesse bate-papo aqui que a gente vai fazer. Vou falar de novo, né, da interpretação de Muitos Mundos, que é uma obra que a gente está lançando hoje, né, uma obra muito bacana, muito linda. O Léo entrou, salve, Léo. E vamos começar esse bate-papo. Eu já vou dizendo que não é um tratado de física, não é um Mas tratado de beira, física né? quântica, tá? É porque interpretação de muitos mundos é uma das possíveis maneiras de modelar a física quântica, que não é uma coisa mística, ela existe mesmo, é coisa de físico isso. E eu usei Sim. isso como imagem poética É, para o livro, porque afinal de contas eu sou um cara das exatas, né? Por mais que eu escreva A gente poesia. vai falar Eu muito nunca vou ainda deixar de ser um sobre cara isso, das que é uma exatas. marca sua, né? Mas primeiro, para quem está chegando, né, que ainda não te conhece, vamos começar falando quem é o Juan, né? O que que o Juan faz, qual é a trajetória na literatura, tudo que você achar que é importante falar sobre quem é o Juan, fala pra gente. Bom, minha trajetória na literatura, na arte em geral. Ela é muito curta, porque eu só resolvi começar a escrever para publicar em 2020. Até lá eu nunca fiz nada que tivesse a ver com arte. Não por falta de inclinação, eu simplesmente fui seguindo a minha vida, trabalhando, me formei em engenharia, trabalhei com informática a vida toda, o tempo todo desenvolvendo programas, nada de arte. Em 2020, por vários motivos, por vários revertérios emocionais, barra mentais, barra existenciais que aconteceram comigo, eu comecei a escrever poesias. Essas poesias, as primeiras poesias que eu escrevi foram bem recebidas. E me veio a ideia, nossa, eu estou começando a escrever várias, né? Se eu juntar mais algumas, Por que não? pode dar livro. Por que não? Eu juntei. Não, aí aconteceu o seguinte: eu fazia parte de uma. Faço ainda parte, né? De uma comunidade chamada Esquerda, Compra da Esquerda, que o pessoal progressista, de esquerda, etc., se junta para alavancar os negócios uns dos outros, né? Tem pessoal que vende alimentos, tem pessoal que faz artesanato, tem autores, tem editoras. E aí, primeira coisa, como eu tinha acabado de entrar nessa comunidade, pensei, ah, por que que eu vou não vou lá e vejo se tem alguma editora que eu possa publicar? Tinha. Achei a Versus Encantos. Ei, eu tô querendo escrever um livro de poesia, vocês publicam? Ah, vamos conversar. E aí foi. Ser um autor publicado, ter ficha catalográfica, ter ISBN, etc. No final das contas, era mais simples do que eu pensava. Sim, Mais simples e mais barato também. bacana. Uma felicidade, né, de relembrar esses momentos. E aí, depois que eu terminei, disse que. E aí, depois que eu publiquei o livro, que foi no início de 2021, eu continuei escrevendo, continuo, porque quando você começa a escrever poesia, ainda mais poesia em formato livre, como eu escrevo, elas saem muito fáceis, quer dizer, elas escrevem a si próprias. E eu continuei escrevendo, falei, olha, eu acho que eu vou escrever o segundo livro, mas vamos fazer uma coisa diferente. Vamos dar uma temática, porque o primeiro livro que foi esse aqui, um quarto de página. Ele não tem um tema assim explícito, mas é um tema acidental e sobre e vamos ficar por aqui.
Para o segundo, eu resolvi fazer com que tudo girasse em torno do conceito de mundos alternativos, de alternativas, de o que poderia ter sido, o que pode vir a ser no futuro, quantas possibilidades diferentes pode haver. Tanto que para isso, baseado nisso que eu fiz a capa. Ó, a foto é de domínio público, tá? É da NASA. Eu tomei o cuidado de pegar coisas que não desse problema com advogado. Até as fontes, né? A letragem, tanto esta letragem daqui da capa do primeiro livro, quanto esta fonte estilo ficção científica aqui, eu procurei na web que fosse de uso livre, inclusive para uso comercial. Eu Bacana, tomei esse Juan. cuidado. E tá aí. Esse segundo livro, ele tem um pouquinho mais porra louca que o anterior, porque além das poesias, que tem poesias curtas, a maior parte dele, mas ao contrário do outro, não é a totalidade. Eu botei também microcontos de ficção científica que se passam em mundos alternativos. Por exemplo, esse aqui. É um microconto. É um diário de um viajante no tempo, que explora as consequências dele visitar o passado e o que acontece por conta Sim, disso. O efeito borboleta, né? são muito bacanas, inclusive esses microcontos. Já queria te dar parabéns pela obra, já não é a primeira vez, né? Mas aqui ao vivo, no lançamento, é uma obra assim linda, que eu adorei. A gente gostou muito, Juan, do primeiro livro. Quando você chegou pra gente, você chegou com uma proposta diferente do que a gente tem costume de receber aqui, né? Então era um mundo nerd, né? Era um livro experimental, né? Você chegou pra gente com esse material. E ele apontava para várias direções. Tinha várias possibilidades que poderiam desaguar desse livro. E a gente até conversou, né, que seria bacana ter essa continuidade, né? Se você gostasse da experiência de publicar um livro, seria interessante ter a continuidade. É importante para os autores ter essa continuidade na escrita. E o segundo livro, ele já veio como se fosse uma reunião de todas as coisas bacanas, boas, do primeiro livro. É como se ele fosse mais maduro. Né? A gente teve essa impressão aqui. Então, ele reúne linguagem direta, questões reflexivas, jogo de palavra, né? E muita referência. Então, você reuniu muita coisa bacana nesse livro. E aí, em vários momentos, né, falando agora de referência, você aponta para física, para ciência, né? Como você já acabou de comentar aqui com a gente. E aí eu queria perguntar para você falar para os leitores também, como que se dá essa construção, né, dessa coisa que parece às vezes que não se mistura, mas se mistura sim. Como é que se dá esse encontro da física com a literatura? Sinceramente, eu acho que todas as áreas de conhecimento, no fundo, são uma só. A gente só separa elas numa tentativa de administrar, mas na verdade tudo referencia tudo. Eu sou mais do partido do Sócrates, dos filósofos gregos, de encarar o conhecimento, a busca do conhecimento, assim, como uma coisa ampla, única. Não importa se é física, não importa se é arte, não importa se é biologia, não importa se é comportamento humano, não importa se é história. Tudo, se você usa tudo em tudo. Você usa química na história, você usa história na matemática, você usa matemática na física, você usa física na poesia. Aí a prova que até E isso eu conseguiu é uma fazer. experiência muito bacana, né? Essa mistura Então, acho. toda, como um sai harmônica coisa, né? E
Edu, se juntou a Oi, nós. Boa Edu! noite, Edu, se Eduardo. juntou Boa noite para a nós. quem está chegando, para quem vai chegar novamente, né? A gente está aqui falando sobre interpretação de muitos mundos, segundo o livro do Juan Castro. E aí, quem puder compartilhar esse vídeo, né? Vai ficar gravado. Quem puder chamar os amigos para assistir também, é super importante, na referência para novos autores. Então, bora que bora. Então, voltando a falar de referências, Juan, a gente falou um pouquinho da referência, né, do conteúdo, da física, da ciência que contém no seu livro. Mas agora eu queria falar um pouquinho da referência literária, né? Inclusive, eu queria fazer a leitura aqui de um poema, se você me permite. Aqui na página 31, se você quiser acompanhar, para quem tem o livro e quiser acompanhar. O índice das cores. Pode parecer que a mágica acaba quando você olha de perto, mas preste atenção. Olhe mais de perto, mais um pouco. Isso, viu? Ela só se revela ser uma mágica diferente. Então a gente encontrou, você até comentou desses poemas curtos, né? Eles são poemas rápidos, poemas musicais, né? E a gente percebeu um. Um amigo meu me disse que eles são Pode mais sim, aforismos do que poemas. pode ser que seja, dependendo de quem lê, de quem, né? Da perspectiva. E aí, falando sobre esses aforismos, a gente percebeu um pouquinho de uma tonalidade do Leminski, né? Porque por essas características do Leminski, Uma tonalidade, o quê? Desculpe, eu não escutei, né? dei uma cortada. Pela musicalidade, por essas características. E aí eu queria falar das suas referências literárias. Tem um pouquinho de Leminski, tem o quais são as suas referências? Olha, minha cultura de literária de humanas é pateticamente baixa. Historicamente sempre li livros sobre ciência mais do que qualquer outra coisa, alguma ficção quando era mais jovem, alguma coisa do Asimov, livros infanto-juvenis, e basicamente a cultura literária de uma pessoa que vive no mundo da arte, que vive no mundo das humanas, eu tenho pouquíssimo disso. Pouquíssimo. Então, se tem alguma referência, é acidental. Muito de vez em quando eu faço uma referência proposital, como por exemplo, eu achei até que você ia citar esse poema e não outro, que se chama Martim da Arcada. Manda aí pra gente. Martim da Arcada, página 64. 64. Nunca te causou estranheza como essa tua terra minúscula derramou lágrimas para encher um mar? Desde que os teus chegaram, elas passaram a jorrar do outro lado, sem parar. Tudo obra dos de alma pequena. Eu sei, não foi isso que teus mestres disseram. Ensinaram-te uma suposta grandeza. Digo-te isso, pois, chamar-me-ão de insano, creio que és dos poucos que, não mais imersos no próprio tempo, são capazes de abrir os olhos. Abre-os. Isso é encontro imaginário entre eu e alguém. Vamos ver A se você gente consegue descobrir conversa quem é esse alguém. depois no particular, ou você quer que a gente tente agora? Vamos ver se alguém Se que se alguém manifesta, aí né? que está ouvindo. Tá bom, tá bom. Não, eu não vou dizer. É Fernando Ah, Pessoa. legal. Eu estou falando com Fernando Pessoa, porque uma das características de Fernando Pessoa, além do tom triste, depressivo dos poemas dele, era uma glorificação ao passado heróico de Portugal. E, sinceramente, isso não é uma coisa que deve ser muito glorificada. Então, eu estou imaginariamente, conceitualmente, sentando-me numa mesa de bar, num bar que ele próprio costumava frequentar,
E levando o papo com ele, tentando dizer que para ele que as coisas não são bem assim. Essa história edulcorada não Sim. foi uma coisa legal. Sim, tem muitos poemas E o assim resultado foi esse também, poema. como o Buarque, né? Não, eu até não sei onde está a página dele, Sim. não vou procurar agora, mas são várias referências conversando, né, com personagens. Ah, esse do Buarque, quem me inspirou foi a Aline, a esquerdogata. Eu esqueci o sobrenome dela. Esquerdogata. Eu esqueci o sobrenome dela. Ela se chama Aline. Ela é ativista. Ela faz uns vídeos engraçadíssimos, recomendo que sigam ela. E uma vez, teve uma hora que ela postou um story que referenciava o Chico Buarque, eu olhei aquilo, Eu acho que até vou você escrever marcou algo em a cima disso, gente saiu esse no, poema, o quando você Buarque. viu isso. Eu lembro. Na verdade, sempre que eu publico um poema assim que vai para o livro, eu deveria marcar vocês em todos. Ai, Só muito eu, às bacana vezes, essa eu não marco por construção esquecimento. pública, né? É uma construção pública, né? Deixa eu declamar o Buarque. Eu pego coisas de vários lugares. O Eduardo tá Deixa falando aqui eu que achar o adorou sua Buarque, camiseta. já que mencionamos esse poema. Olha aí. Ah! É lógico. Para achar o Me dá poema, fica tranquilo. 10 segundos. 10 segundos. 10 segundos. Geleinha de frutas compradas no armazém do campo, produzidas em assentamentos do MST, aonde eu tenho que pegar o. Para ler o rótulo, tem que pegar outro óculos de distância curta, que eu operei catarata e eu preciso. Cooper natural, blá Olha blá blá, aí. produzido na Serra É bom. Gaúcha. Já quero. Já está feito o jabá. Não estou ganhando pelo jabá, tá? A gente fiquei viciado nessas geleinhas. Volta e meia, eu compro coisas deles, aliás, eu preciso voltar lá. Deu Preciso vontade. voltar lá para comprar. Desde que eu me mudei umas. Ah, sim, não. Comprem, comprem. Não, não tem só no Rio de Janeiro. Vou Tem em procurar. São Paulo também. Procura Armazém do Campo. Juan, tem uma pergunta aqui do Eduardo, e ele pergunta assim: quanto desses livros, e eu acredito que ele esteja falando dos livros de física que você comentou que você mais leu na vida, né? Quanto desses livros estão nos seus poemas? Olha, muitas ideias deles foram digeridas e saíram de alguma maneira que talvez eu até nem saiba, mas volta e meia sai uma referência, uma citação, assim, é muito. A minha própria maneira de citar a viagem do tempo e terras alternativas, né, que é o tema do livro. Ela é tipo que um apanhado de como esse conceito é. Porque cada autor faz de uma maneira diferente, né? A viagem do tempo de volta do futuro não é a mesma viagem do tempo dos Vingadores, que não é a mesma viagem do tempo de Ender's Game, que não é a mesma viagem do tempo do. Do Dr. Who. Sei lá. Não tem só uma única linha do tempo. Alguns são adeptos do determinismo, outros são adeptos de uma linha principal. Bom, eu quero mais. Ainda que fantasioso, eu procuro ser o mais fiel à ciência real possível. Não desviar Juan? sem necessidade. Acho que deu uma falhinha aqui para mim. Oi. Alô? Perdão?
Tá me ouvindo aí? Você... Alô, alô, alô. Tô Você te me ouvindo. ouve? Eu tô te ouvindo, eu tô Vou te vendo tentar muito ver bem. alguma coisa aqui que eu não tô te ouvindo. Alô? Três. Tô te vendo, mas não tô te ouvindo. Quantos dedos eu estou colocando aqui? Acho que agora eu estou ao vivo de novo. Salve, Eliakim. Tivemos um problema técnico aqui. Tô tentando resolver. Vamos ao Juan. Salve, Juan. Vê aí se foi. Oi, voltei, acho. Problemas técnicos, menino. É, de repente travou, eu tentei sair, entrar. Vamos ver se essa câmera. É, você me ouve? Eu te ouço. A câmera ainda não se manifestou. Tá a câmera errada, eu acho. Estou. Espera aí. Enquanto isso, pode falar. Porcaria, peraí. O Eliakim tá te falando, tá falando que eu te ouvo, Juan. Então tá tudo certo. Tô com o celular reserva aqui, qualquer coisa. Não sei se foi o meu, se foi o seu, mas tudo bem. Acho que foi os dois. Ai, ai, ai. Te vejo e te ouço. Opa. Opa, tô na área agora. Então, menino, Você me já nem vê? sei. Mas você estava falando. Ok, onde é É, que nós foi isso. estávamos? Eu ia declamar um poema. Onde... Gente, a internet. Era, olha, essa mulher é perseguida pelo Instagram. Olha, eu ameacei declamar um poema Ai, ai, ai. que Bom, foi só feito deixa uma inspirado por pausinha aqui, ela Juan. e a live travou, Só Nossa deixa eu Senhora. contextualizar para quem tá chegando. Ele aqui em tá aí, a Gabi chegou. Tem Página mais um 62. pessoalzinho chegando. A gente Oi, estava fala. no meio, né, da live aqui de lançamento do livro Interpretação de Muitos Mundos do Juan. E aí a gente já tá conversando aqui, a conversa tá se encaminhando aí. E o Juan vai falar um poema agora. O nome do poema é Boar que Armiei. Porque minhas óculos não pertencem só à minha, elas são de todo mundo. Ótima sugestão para uma sexta-feira, de outro modo desprovida de marcos notáveis. Quem sugeriu sabe das coisas. O duro é escolher. Com certeza não quero, por mais que necessárias, histórias trágicas, opressivas, do monstro onipresente assassinando o povo indefeso. Não. Romantismo. Bem melhor. Espera, espera. O romantismo pode ficar para amanhã. Para hoje, quero rir na cara do poder, ir levando e sobreviver, ouvir ironia e entender o que para os censores não pode ser. A história que o caro amigo vai oferecer quando o outro lado Vamos atender. jogar aí pra galera. Acho que já ficou bem claro Inclusive, quem se qual tiver música do Chico Buarque perguntas eu também me para o inspirei autor, por para favor, faça aqui fazer. o Eliakim tá aí. Ele é ótimo de perguntas também. Ai, ai, ai. É, ó. O Eliakim falou que eu sou mundano. Mas olha, mas esse não é nem de longe o poema mais mundano que tem aqui. O mais mundano, o mais boêmio de todos eles, na verdade, é o primeiro poema do livro. Ah, que legal. Eu ganhei um fã, Ah, que legal. o camarada do Escriviando, que adorou esse poema. Oi? É 1958. Lançarei agora uma opinião polêmica. Para a cena ser perfeita e completa, não é necessário cigarro. É preciso, sim, que o bar seja em Ipanema. É preciso um poeta e um coração partido. É preciso que as cadeiras sejam de madeira e que as mesas tenham tampo de mármore.
Imprescindível a bebida, em quantidades bem além do redável. Fica a critério do leitor se é cerveja ou cachaça, mas tem que ser um dos dois. Outro pré-requisito é um vira-lata trotando pelo meio das mesas. O garçom deve ser nascido quando a Rainha Vitória ainda era viva e deve necessariamente trajar branco com gravata borboleta. Deve É comiserar-se do muito estado minha cara lamentável esse do coração poema. partido e perguntar-lhe se deseja que chame um táxi. Muito bom. Ah, bacana, Entorna. amor. Mas você tem que vir para o Rio de Janeiro para ser mais a tua cara. Uma Pra cerveja mesmo, naqueles estamos em dívida com você lugares que Vinícius aí. frequentava. Sim. Ah, aliás, outra coisa, você falou da minha formação literária. Toda a minha alimentação poética, quase toda, 99% dela, são letras de músicas. Eu presto muita atenção no que as letras das músicas dizem. Eu sempre É, me dei verdade. conta. Tem Como tem músicas que música são boas boa aqui, né, no e que eu parei de brasileiro, eu gostar tava porque a observando isso letra era também, nhé. né? As músicas americanas são tão encantadoras às vezes. E as letras são tão. Não, você, a questão da música no idioma estrangeiro é que elas vêm sem filtro, né? Como as pessoas não escutam, elas escutam só pela melodia, pela voz, pelos Sim. instrumentos. Aí você vai ver uma letrinha assim muito muito rastaquera, mas você Sim. acha pérolas, você acha coisas excelentes, só que elas não aparecem de maneira tão óbvia, tão transparente quanto e convenhamos, né? A qualidade Eu poética acordo. das letras O brasileiras é Chico superior à tá das letras de perguntando qualquer aqui música se infinita não aí. tem balcão de fórmica nesse bar aí. Meu pai dizia. Pô, Juan. Nem Eu esqueci o balcão aqui, olha percebeu. só. O coração partido está tão na fossa que ele chegou, sentou na mesa e nem se aproximou do balcão. Ele ficou ali sentado, matutando sobre a musa perdida, tomando chope atrás de chope e nem foi no balcão. Inclusive, Sim. num boteco clássico, você não ia no caixa para. Você pedia a conta e pagava com cheque, não é isso? É. Ou dinheiro na mesa. Então, é por isso que ele. Mas realmente, o balcão de Depois fórmica você faz faz parte, só uma de que nesse balcão aí caso pra o coração gente, pra não partido perder. não prestou atenção porque ele não chegou a se aproximar do balcão. Depois faz Essa é a uma explicação. poesia aí com esse requisito, né? O balcão Oi? é. O palco. Olha! Ah, Aí. Chico, Chico, obrigado, Ah, Chico. vai ter a Você parte acaba 2. de plantar a semente da continuação desse poema. A Débora chegou por aí. Salve, Vai para o Débora, terceiro livro. querida nossa. Vai para o terceiro livro. E é isso, gente. Então vamos lá. Eu queria perguntar para você, Juan. Tem uma parte no seu livro, inclusive nos dois, né? Num quarto de página e no Interpretação de Muitos Mundos, que você faz questão de deixar poemas escritos à mão, né? Aconteceu isso nos dois livros. É uma marca sua também, a gente considera, né, como uma coisa característica sua. E aí eu queria que você explicasse para os seus leitores, né, se. Qual que é a razão disso? Se tem uma razão, me diz sobre isso. Eu acho que fica legal o visual de uma coisa escrita à mão, de uma variação de tom no livro. Aliás, esse segundo variação de tom do que. Oi, Chico, você acha que essa live aqui é sobre o quê, Chico? É claro, Compra, ó. é o Já vou assunto do até dar uma segundo pausa livro, aqui. seu Quem mané. tiver Olha aí a capa. interesse O primeiro você tem, ó. nesse livro maravilhoso, conversa com o Juan, que ele manda para vocês. Vai chegar na casa de vocês e super vale a pena, né, Juan? Você falou sobre colocar uma coisa. Eu gosto que
Eu achei que ia ficar legal sendo uma salada, uma mistureba. Tem prosa, tem poesia, tem poemas mais. Tem poemas que praticamente são só aforismos, tem poemas que Sim. são uma narrativa, e tem coisas escritas à mão. Muito Tem um que eu bacana. até escrevi em espiral, em inglês até. Então, isso tem a ver muito. Talvez isso se relacione muito com o meu gosto musical, porque eu gosto de músicas que têm uma narrativa e que têm mudanças de tom, etc. Rock progressivo é ótimo para isso. Você pega uma música e ele começa com um instrumental, ele entra numa parte pesada, depois entra numa parte balada, mas elas têm uma sequência lógica, elas são uma narrativa, uma história. Eu acho isso muito legal, e eu acho que um bom filme também tem essas mudanças, tipo, ele passa a ser uma coisa completamente diferente, mas conectada de maneira coerente com o que veio antes. Então eu quero montar isso, eu quero montar um edifício com peças diferentes, não só um livro de poesia, Para escuta, só tem poesia, incomodar, curta poesia, talvez, curta poesia, né? curta poesia, eu vou botar Para uma coisa sair da diferente zona ali de conforto. para dar E é uma. muito legal, é muito Isso, dá uma esteticamente sacudida na bacana, pessoa. né? A Uai, proposta. o que é isso? Tem os microcontos também, que ali Não interrompem sei se vai a funcionar, mas. questão da poesia. São marcas, né? Eu botei um monte de referências que só quem é das exatas vai conseguir decifrar lá. Vamos ver se alguém com a capacidade numérica suficiente vai conseguir descobrir o significado de algumas coisas. Eu Com aqui não vou certeza. dizer. Tem que fazer Compre o uma livro live e tente de descobrir de onde vêm aqueles leitores, né, números. que façam esse desafio aí de conversar sobre, né? Ah, sim. Mas para isso é preciso que haja leitores suficientes. Então, gente, compre o meu livro, por favor. Link na minha bio. Lá, me mandem mensagem no direct, no Facebook, no WhatsApp. Ou me manda teu Pix, tá? Me manda teu endereço. Eu mando, porque desta vez, ao contrário do primeiro, que alguns exemplares saíram direto da editora, toda a tiragem está ali do meu lado, ali no armário embutido do quarto. Está ali. A tiragem toda tá ali. E todo e qualquer livro que for vendido vai ser enviado por mim com uma dedicatória escrita à mão. Eu acho que novamente eu tô com um problema aqui peraí, só um Oi, o que que minuto. houve? Vou fazer uma. Você me vê? Oi? Alguém vai nos acompanhar? Ah, você vai entrar pelo celular. É o É o celular do celular do Eduardo. Eduardo. Celular de reserva? Não tá dando certo. Ai, Juan. Deixa eu ver aqui o que que acontece. É tudo normal, etc. Deixa eu dizer que existe. Pois Ai, eu tenho gente, que fazer, eu vou querer teimoso. fazer para E vocês algumas eu que sugestões não combina. de plataforma para fazer essas lives, fazer uma coisa alternativa. Essas lives do Instagram são meio Eu vou instáveis. tentar sair e entrar de novo, gente. Oi? Desculpa, mas eu não sei se vai ter outra solução. Pode ser? Eu não tô ouvindo, o Juan faz assim ou assim. Pode ser. Bom, como a live é sua, você vai encerrar, não, você vai encerrar a live e você vai ter que Ai, meu começar outra. Deus. Não esquece de compartilhar o vídeo dessa e a gente começa outra, tá?
Se você sair, ela vai acabar. Você é a que está hospedando. Oi, você me ouve? Oi, você me ouve? Eu não te ouço. Eu não te ouço. Não. Levanta três dedos. Eu não te ouço, eu acho que você também não me ouve. Pessoal. Pessoal que está nos comentários, vocês estão me ouvindo? O meu som tá bom? Alguém escreveu. Opa. Tentou de novo com outro celular. Vamos ver se agora funciona. Tem duas Laís agora. Ai, Opa. gente. Tá me ouvindo, Juan? Agora sai pelo outro. Vou deixar assim duas Laís fazer o quê? Tô te ouvindo bem. Tô te vendo também. O que acontece, né, gente? Isso, Ai, que tem horror. duas leis, Meu você celular tem dupla parou total, personalidade. assim, a. O microfone dele, sei lá. Não, é pelo celular, mas eu não sei o que O que está problema acontecendo do com o meu Instagram é que celular. você vai fazer live, tem que ser pelo celular, você não pode fazer pelo Meu Deus. computador. Eu acho que. Ah, celular é um bicho muito caprichoso. Eu prefiro fazer as coisas pelo computador, sabe? A gente, quando vai fazer live de vídeo ao vivo com o pessoal, a gente que eu falo é o pessoal Sim. do podcast de tecnologia Mas eu não que eu consegui. A administro. gente, A olha, gente usa o de StreamYard. tecnologia, não sou a pessoa. E a gente gosta muito, ele é bem Tentei efetivo. por esse StreamYard. Isso aqui é o problema de morar Pior que longe. Eu tinha agora que ir aí eu sei que você veio aqui, já mexer tinha nesse setup de resolvido vocês, todos fazer os problemas, mas uma consultoria tecnológica aí para vocês. enfim. Bora lá. A gente tá quase encaminhando para o final da live, né? Ah, tudo bem, tá, agora tá E funcionando. aí eu queria comentar aqui que o livro Interpretação de Muitos Mundos, ele conta com o prefácio do autor Eliakim Ferreira Oliveira, né? Que ele estava aí, eu não sei se está mais. Ele é autor de muitos livros, aí de, né, alguns títulos, alguns publicados pela editora Orelha! Versos e Encantos também. É um autor assim fabuloso, né, de textos fabulosos. E ele fez, né, são ótimas, inclusive Ele é um ótimo tem a contista. última Eu recomendo essência que vocês chegou, leiam as Crônicas de Domingo dele. as São crônicas ótimas. e os contos. Quem puder dar uma olhadinha, gente, é muito legal, né? Pegar como se fosse um jornal na manhã, domingo de manhã e fazer a leitura. Super indico também. E, enfim, o Eliakim, ele fez, né, a Orelha, dos Mundos. E ele comentou com a gente há uns dias atrás, né, quando ele se encontrou conosco. E ele falou que gostou muito da sua obra, né? E eu acho isso legal, esse encontro de autores, né? E aí eu queria saber o que que você pensa sobre essa questão. Você se enxerga como um autor? Você já se apresenta como um autor? E se você acha isso importante, relevante para você, para a sociedade, como que você vê isso? Bom, agora eu sou um autor, né? Eu tenho dois livros publicados e eu acho que muito mais pessoas espalhadas por aí poderiam ser autores, poderiam colocar a público as coisas que ela fazem. E não falo só de literatura, né? De artes visuais, de música, etc. Eu acho que no mundo justo, todo mundo devia poder ser artista.
Não devia existir o ofício de artista que uma parcela muito pequena da população faz assim. Não, está errado isso. Está errado isso. Todo mundo tinha que ser artista. O cara que trabalha de contador no escritório, gente, isso faz bem para a saúde. Isso faz para a saúde mental. Olha, sabe um exemplo que talvez tenha me inspirado subconscientemente? Agora, eu tenho um amigo meu, advogado aqui do Rio de Janeiro, o Vladimir Jung. Ele pinta, ele faz umas telas fantásticas. Ele é advogado, ele vive de desentravar coisas de impostos das outras pessoas e de fiscalização, etc. É aquela profissão totalmente não artística que a gente conhece, tão não artística quanto sentar desenvolvendo no computador. E ele pinta. E as telas dele são ótimas. E eu já conhecia o trabalho dele há alguns anos antes. E agora que você falou, e que agora que eu mencionei sobre qualquer pessoa ser artista, me veio à cabeça que talvez isso possa ter sido certamente existem dúzias de pessoas que me influenciaram para isso, algumas mais, algumas menos. Mas é a minha pérola, minha tentativa de emitir uma grande sabedoria de vida aqui e agora. Todo mundo deveria ser artista. E mais, Só todo mundo não é colocou artista. para frente Só ainda, né? não. Só tá É, bloqueado. não, porque a gente Tem que pergunta desbloquear. isso. Exato. Mas coloca para frente de uma maneira mais metódica. Investe mais. Não é só fazer dancinha no TikTok ou Sim, desenhar meme sim. para A gente postar na pergunta timeline, não. isso muito porque Faz muitos autores, mais. eles Isso é ainda legal, se mas faz mais do que acanham, isso. né, de falar, nossa, eu sou o autor. De se apresentar quanto autor, né? Então é importante, é relevante que você se reconheça como tal e que se apresente como tal, né? Sim, é uma das várias coisas que eu sou, autor, quanto engenheiro, Sim. quanto programador de computador, quanto podcaster, quanto as outras coisas que eu sou, nem mais nem menos. E quando uma das coisas que você é, pelo menos uma das coisas que você deveria ser artista. Você melhora como pessoa quando você se torna artista. Por mais que você continue sendo o advogado, exercendo advocacia, o programador de computador desenvolvendo softwares chatos para aquela empresa, não importa. Eu entendo. Tem gente É, sim. que tem uma vida tão massacrada que não tem condição de fazer isso, não sobra energia. Isso faz parte do projeto. A pessoa ser mais massacrada do que as 8 horas Com diárias para que certeza. ela não possa Inclusive, desabrochar. a criatividade está lá, Isso é faz parte do terapêutico, plano. né? É tão bom quando você para e faz aquilo que te faz bem, né? É uma relação. Sim. E aí eu queria. Sim. Vou Isso foi uma colocar um coisa que eu pouquinho tinha mais perto. que ter começado a Deixa eu fazer. aumentar aqui, tá? O teu volume está Tudo muito certo? baixo, lá Ah, está beleza. difícil de eu te ouvir. Pode falar, pode Sim, falar. Paulo. Agora estou ouvindo bem. Seja artista, uma coisa é você ser uma pessoa cuja profissão é ser artista, alguém que é músico, etc., alguém que é escritor e vive de escrever. Mas Sim, com certeza. eu sou a Você estava favor falando que, de que as inclusive, pessoas poderia ter façam começado arte. antes, né? Ser É desabrochado subversivo. antes, né? Poderia, não, não, é inércia, você precisa acumular energia, acumular vontade. Às vezes acontecem coisas que te impulsionam para fazer isso. Tipo assim, aconteceu aquele empurrãozinho e finalmente eu resolvi escrever um livro. Na verdade, olha, para ser mais exato, alguns anos antes, de 2017,
Eu tentei começar a escrever um livro, uma história de ficção, né? Um romance, né? Uma novela, uma história longa de ficção, um livro. Mas é dureza, né? Isso exige muito esforço. Eu só tenho 3,5 capítulos escrito deles, porque você tem que construir um mundo, você tem que ficar observando a coerência do comportamento dos personagens, desenvolver uma história para eles que se estende muito Sim. mais, tanto para o Demanda passado e muito futuro, esforço. do que a história que você está contando, e, ou seja, para fazer um negócio direito, né? E é difícil, é dureza. É uma coisa que, se eu tiver energia para completar, eu ainda vou completar. É uma história para surpresa de absolutamente A gente ninguém, gosta. ficção científica. Eu gosto E para muito surpresa de disso. menos gente ainda, envolve viagem no tempo. Óbvio. Você Eu já mandou não pra cheguei a gente. mandar os É, eu ainda não capítulos consegui fazer a leitura. Foi muita correria, desse Juan, livro que mas eu comecei a tá na escrever. minha lista de favoritos, né? Ficção. Então, eu tô ainda tô meus passos literários no futuro ainda estão indefinidos. Pipocaram mais alguns poemas curtos que são do estilo que poderia ser colocado num terceiro livro na mesma linha desses dois. Tá. Eu posso tomar vergonha na cara e acumular energia vital porque o que falta para as pessoas não é energia vital. Dinheiro também, às vezes falta dinheiro. Mas aquilo que mata a gente, que faz a gente não fazer as coisas que poderia, que deveria fazer, falta de tempo atrapalha, mas é secundário. Falta de dinheiro atrapalha, mas é secundário. É a falta de energia vital. É você chega em casa do trabalho e só quer saber de ficar deitado. Você faz a sua janta, come a. Aí você começa a pensar em sentar para escrever. Ah, não, eu vou ficar deitado, tô cansado. Você nem está fisicamente cansado, Sim. você está mentalmente cansado, espiritualmente cansado, existencialmente cansado. A vida suga a energia da gente. Mas não vai E é por parar, isso que né? eu só comecei É, inclusive, eu queria até a escrever com conectar isso com 55 algo. anos. A última pergunta para a gente ir lá, né, ir desfechando esse encontro, que apesar de meio conturbado por problemas técnicos, foi muito bacana. É, eu queria fazer essa pergunta para finalizar, Rua. O que que você tem de projeto, né? Que você já está falando desse livro de ficção que é mais complicado mesmo, demanda mais tempo. É, mas eu queria saber de outros projetos, né? É, o que que você tem planejado aí para gente? Esse outro livro de poesia vai acontecer? O que que você tem para falar? E, inclusive, se você quiser despedir do pessoal já que esteve, já agradecer. É, a gente já vai finalizando. Bom, de projeto mesmo de obras de arte, são só esses dois mesmo. O terceiro livro de Quer saber? poesias, lá, em moldes parecidos dos outros dois, eu Não, já. até já tenho o título dele, não vou dizer. Eu já falei para você qual vai ser o título. Ah, ai meu Deus, eu Falei, lembro que falei você sim. É um comentou título meio isso, que tirado de mas um só não meme. lembro o nome, mas eu não vou Lembra? falar de qualquer forma. Então a gente já pode esperar de você lá Tá. para o ano que vem um outro livro de poesias. O seu Ótimo. público, os seus leitores. Legal. São grandes as chances para 2023, para 2023 ter outro. Muito grandes. Porque o bom desses livros, de livros como esses dois aqui. Olá, olha eu de novo. Esse foi o vídeo ao vivo, a live mais recortada de todas. Fala aí, Juan.
E a câmera sempre volta a errada. Nunca. Ah, pronto! Gente, só para despedir, olha só, eu vou tentar. Se esse negócio sair picado, eu vou tentar baixar e juntar tudo para Eu botar no tô YouTube tentando para compartilhar e o público maior. compartilhando essas partes, depois a gente tenta juntar tudo. Vou deixar para vocês, Juan. Chá comigo, eu consigo fazer essas coisas. Eu tenho todas as ferramentas de mexer em arquivo, baixar vídeo, escambau. Viu como é bom ter um autor no seu plantel, que no seu catálogo, perdão, que É é das exatas? perfeito, é perfeito. Ai, gente. Ai, Juan, eu já vou até falando aqui que a gente agradece muito. A gente queria, inclusive, até queria fazer mais perguntas, queria que se prolongasse mais. É, mas a gente pode deixar aí um gostinho de quero mais e fazer uma outra live, um pouquinho mais tranquilidade. Mas eu agradeço demais estar aqui com você, né, para o pessoal que esteve acompanhando. E para o pessoal que ainda vai assistir, eu agradeço demais. Foi um momento muito bom, né? Muito importante. E muito importante também para muitos autores, né? Que procuram saber como que funciona, como que é, né? Esse negócio de publicar livro. Então, se vocês estiverem aí precisando de uma editora, fala com a gente. E é isso, gente. Compartilha. A literatura tá aí, tá viva e a gente que mantém ela viva. E aí eu passo a palavra para o Juan. É isso. Se um indivíduo que não tinha absolutamente nada a ver com o meio artístico, depois de velho já resolveu escrever um livro e conseguiu publicar e foi fácil, você também consegue. Boa, Juan. Vale a pena. Não demorar, porque existe um dentro de todo mundo e ele não deve morrer. Todo artista deve Com continuar vivo. certeza. A gente vai manter a chama acesa. É isso aí, Juan. Beleza. Então, uma boa noite para vocês todos. Obrigado por quem ainda, depois de todos esses tropeços, ainda está assistindo a gente. Beijo. Obrigada, Juan. Obrigada, gente. A gente compartilha isso tudo juntinho depois. Beijo, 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 beijo. E boa comemoração de aniversário, vamos. Manda foto, posta foto. E entre no link da minha bio para Isso, adquirir os os livros. dois. Os dois. Beijo. Abraço!